Gente, não tem mais desculpa. Você vai montar seu look e você vai presentear por um preço incrível aqui na Charis Confecções. R$19,90. Olha só a grande variedade em camisetas que você encontra aqui. Macaquinhos, vestidos, R$19,90 também. Uma grande variedade. E as blusinhas lindas. Tem horário diferenciado, Sônia? Horário diferenciado até as 22 horas, no domingo, das 9 às 13. E o endereço? O endereço é Avenida Marcos de Paula Rafael, 635, no Meridota. Telefone? 3239-3303. Peças por R$19,90, aqui na Charis Confecções.